E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Bom, no ano de eleições, numa semana de incêndio na cidade de São Paulo, de um prédio ocupado, numa noite de insônia, 3 da manhã, não consigo dormir, não tenho com quem conversar, estou sozinho, precisando desabafar. Eu estou aqui para fazer um vídeo a respeito de opinião pública. Assim, especificamente daquelas pessoas que têm certeza absoluta do que é certo e do que é errado. E elas têm raiva de tudo que acontece de errado, porque elas sabem exatamente quem é o culpado por tudo que tá errado, e elas sabem exatamente o que deveria ser feito para que fosse tudo certo, e elas têm raiva porque aquilo que elas sabem que é certo não é feito, então logo tá tudo errado. Conhece alguém assim? De todos os lados, né? Possíveis, e a gente tem gente muito assim. Esse vídeo é sobre essas pessoas, mas não é para essas pessoas. Por quê? Porque essa pessoa que tem essa convicção, ela nunca vai mudar de opinião, não importa o que você fale para ela. Então esse vídeo é na verdade para você, adolescente, que gosta de jogar BDO, mas também está tentando formar a sua visão de mundo em relação, né, entender o mundo que te cerca, entender como que as pessoas se comportam, o que elas querem, o que elas pensam e para onde o nosso país vai. Essa semana a gente teve esse incêndio, foi uma coisa muito triste. E assim, tem gente que fala bem feito porque os caras estavam invadindo, tem, mas a pessoa que fala isso, bem feito, porque as pessoas estavam invadindo, elas não mereciam estar ali, ela realmente não conhece as pessoas que moram ali, porque quanto mais você conhece as pessoas, mais você compreende o lado delas, mesmo quando elas estão erradas em certo ponto. Mas você consegue oferecer empatia, né? Quando você fala assim, ah, o cara é vagabundo, não trabalha, não quer, quando você vai lá ver a pessoa que mora num lugar invadido desse, você percebe que a pessoa, por mais que procure, dificilmente vai encontrar. Sem o celular, sem o endereço, sem qualificação, sem educação, porque na verdade foi justamente a falta de um espaço na sociedade que a levou para aquele lugar. E não é que aquele, né, não é porque ela foi para lá por preguiça. Mas eu não quero entrar nesse mérito também, porque senão vai delongar muito e vai parecer que eu estou tomando partido e eu vou tentar evitar muito tomar partido nesse ponto. O problema é que eu quero mostrar os dois extremos que acontecem. Isso daqui eu extraí de redes sociais, e aí você vê, assim, um lado com muito ódio falando assim: meu, eu acordo cedo, eu trabalho pra caramba, e esse povo que não estuda, não se esforça, não vai atrás, fica esperando tudo cair do céu e quer coisa dada pelo governo com dinheiro do meu imposto, porque eu trabalho que eu sou honesto. Dá pra entender a pessoa que pensa assim, dá pra entender a frustração, dá pra entender a vida que ela tá levando. Do outro lado, você tem gente que luta muito contra isso e fala: meu, o cara não tem o que comer, ele mora na rua. Né? Eu me mato de trabalhar, eu ganho bem e não consigo comprar uma casa. E o cara que mora na rua, como é que ele vai comprar uma casa? Como é que ele vai arrumar um emprego sem casa? E o problema é que assim, esses dois lados eles têm muita convicção de tudo e eles têm muito ódio um pelo outro. E quando na verdade eles não percebem que eles estão do mesmo lado. Isso tem uma coisa que eu quero fazer com a minha vida. É mostrar para esses dois lados que na verdade eles estão do mesmo lado e que esse ódio que eles sentem um pelo outro não faz o menor sentido. E aí eu quero dizer o seguinte: eu vou dar uma volta enorme e aí eu vou ter que passar por estratégia militar, passando para horário político eleitoral e depois passando para um livro que eu adoro, que é As Crônicas de Nárnia, desculpa, eu adoro tanto que eu erro o nome da série. Mas As Crônicas de Nárnia é uma série de livros fantástica que eu acho que vocês devem ler caso vocês queiram. Eu tô com, acho, conjuntivite. Tá preparado para isso? Então vamos lá. Gente, imagine dois países. Dá um número X aí qualquer, 500 mil, 1 milhão, 1 milhão de habitantes. Imagine dois países vizinhos, tipo Brasil e Argentina, menores, vai. Tipo, dois países muito próximos, um grudadinho no outro, cada um com 1 milhão de habitantes, de preferência que falem idiomas diferentes, e com comida, com recursos só para 1 milhão de pessoas. Então você tem dois países de 1 milhão e você tem no meio recursos para 1 milhão. O que que vai acontecer com esses dois países? Provavelmente eles vão tretar e eles vão exterminar um ao outro. Ou, assim, um dos lados vai vencer, lógico, mas. Se vier uma trégua e se eles decidirem pela paz, essa paz provavelmente vai vir pela conquista depois de metade da população de cada país ter morrido. Porque aí, a hora que sobrar 1 milhão só, os caras falam: não, beleza, chega, tá bom. E aí a gente começa um outro país sobre o comando de não sei quem, não importa também, mas aí a gente vai viver aqui. Tá? Agora, imagina assim: você, não eu, porque eu não quero essa responsabilidade para as minhas costas. Imagina você ter que ser o general desse país de 1 milhão,
Tanto faz esquerda ou direita, porque no fim você vai perceber que esquerda e direita aqui é a mesma coisa. Não tô falando no conceito político, mas aqui. No conceito político também, mas foda-se. Imagina você, general, desse país de 1 milhão de pessoas, ter que organizar um exército, sei lá, de 200 mil? Num país de 1 milhão de pessoas que tem mulheres, crianças, idosos, vamos pegar 200 mil homens em idade, né, de serviços militares. Você tem que pegar 200 mil soldados, armá-los, não importa com que tipo de arma, se é com espada, se é com arco, se é com fuzil, tanque de guerra, não importa. Você tem que armar 200 mil homens e fazer com que eles entrem aqui e matem 200 mil homens e que exterminem crianças e idosos porque você só tem comida para 1 milhão. Você acha que é fácil essa missão? Você acha que é fácil essa missão de um general pegar essas pessoas aqui e exterminar quem está do outro lado? Não, não é fácil. Porque quem está do lado de cá tem sentimentos humanos em relação ao próximo. Ele vai chegar lá na Argentina, ele vai ver um cara falando um idioma meio esquisito, mas ele vai ver que é um semelhante, é uma pessoa como ele, é uma pessoa que está lutando pela família, assim como ele. E aí, quando você dá uma espada na mão desse cara e fala assim, enfia na barriga do outro lá, a pessoa ela tem dificuldade de fazer isso. Então, o que que existe sempre antes de uma guerra? Existe a demonização do outro. Existe a vilanização, estou inventando palavras aqui. É fazer com que quem está aqui acredite cegamente que o outro lado é vilão, é desrespeitoso, é demoníaco, é violento, é agressivo, é injusto, é cruel, é tudo o que justifique você ir lá e matar todo mundo. Tem até um episódio de Black Mirror sensacional que os caras eles colocaram através de tecnologia um chip na cabeça do soldado lá que ele enxergava o estrangeiro todo deformado como se fosse um zumbi de Walking Dead. Para quê? Para ele realmente achar que ele estava fazendo bem, para que ele não tivesse nenhum questionamento moral, empático em relação ao soldado que ele estava matando. Desculpa, esse vídeo vai ficar longo. Sim, porque tem muita coisa para falar. Você percebe que todas as qualidades que você deu para o seu vizinho lá, dizendo que ele era cruel, desumano, que ele tinha armas químicas, que ele era terrorista, que ele era isso, que ele era aquilo, que ele queria roubar seu emprego, que ele talvez não fosse verdade, isso tudo fosse gerado a partir da necessidade de diminuir a população porque você não tinha recurso para todo mundo. Então, essa vilanização é uma coisa muito natural. E se você estudar ao longo da história, às vezes nem faltava recurso, mas a necessidade política, né, de conquistar o território vizinho, às vezes por mera ambição, por vaidade, e muitas vezes justificado sim por necessidade, fazia com que esses povos, esses generais, esses reis tivessem esse tipo de comportamento. E sempre tem uma desculpa, né? O cara roubou a minha mulher, Helena de Troia. O cara foi lá e roubou. É sempre alguma coisa que justifique que você vá lá, invada e mata porque a honra foi colocada ou. Enfim. Agora, hoje em dia, a gente não tem mais invasões de território, mas a gente tem disputa por quem é que comanda. De uma maneira muito fajuta, é porque se você estudar muito o nosso presidencialismo, você vai perceber que ele é muito parlamentarista e que um presidente que não tem uma maioria do lado dele não vai conseguir fazer nada. Então todo mundo, independente do partido, está muito ali com conchavos. Mas ainda assim, você tem grupos que estão disputando poder. E esses grupos, eles precisam de massas que adotem o lado deles e que se identifiquem com o lado deles. E eles precisam contar com esse voto. Então, aquela demonização que você fazia do seu país vizinho, agora ela é feita com o partido de oposição ao seu. Você está percebendo alguma coisa semelhante entre o discurso da revista Olhe e do outro aquele jornal lá que, né? A gente tem grandes partidos com representados ou manipulando grandes canais de comunicação, às vezes opostos. Se você perceber, os maiores grupos editoriais, eles às vezes lutam com a academia, que tem ao seu lado uma. Enfim, eu não quero entrar. A gente não precisa entrar nesse mérito. Mas você percebe que você tem grandes grupos querendo o seu voto e querendo a adesão à sua, para que eles mantenham uma maioria, para que eles consigam se concentrar no poder. E talvez você, se caso você se permita converter por um desses discursos, você acabe virando um desses soldados que olha para o lado de lá e vê um monte de gente desgraçada, filha da puta, que só quer o mal, que só quer. Percebe onde eu quero chegar? E como vacina,
Como vacina isso? Esse livro de Nárnia, ele cai muito bem. Um livro feito para crianças. Um livro feito para crianças. Eu vou contar essa historinha e talvez eu leve aqui nessa historinha mais uns 5 minutos. E se você não quer spoiler, pare o vídeo aqui, vá lá ler o livro e depois volte. Aconteceu que você tinha o reino bom e o reino mau. Aqui você tinha de fato o reino bom e o reino mau. E aí você tinha o Deus bom e o Deus mau. Aslan, o leão, e o outro era um corvo lá, se não me engano. E você tinha os exércitos. Aqui eram animais falantes e crianças, e aqui você tinha lá uns caras que eram meio. Meio. Sei lá. Meio árabe, se não me engano, em aparência, de acordo com o que eu lembro da descrição do livro. Mas todo. Egípcios, talvez, assim, com uma cara, assim, todos encapuzados, que moravam no deserto e que, enfim, atacavam. Tô resgatando memórias de. Mais de 10 anos atrás, me desculpe se elas não estiverem bem precisas, mas não importa. O que importa é que, assim, esses exércitos lutaram e o lado bom venceu. O lado bom venceu, muitas baixas de ambos os lados, é claro, e Aslan, depois de ter subjugado esse rei aqui, ele foi dar recompensas aos vitoriosos e, entre aspas, dar castigo aos outros que estavam do outro lado. E aí teve um personagem que era um fervoroso soldado do deus Mal. Do Deus do Corvo. E chegou a vez dele, do julgamento dele. E aí o Aslan virou para ele e falou assim: o Deus bom, né? Falou: Você foi uma pessoa muito dedicada ao seu país, à sua família e às pessoas que você ama, e você sempre lutou com causas motivado por uma convicção muito nobre. E eu vou te dar essa terra aqui num lugar bem tranquilo, e eu quero que você leve a sua família para lá, cultive essa terra e seja feliz. O cara que tava do outro lado. Escutou isso? Não, o cara, ele escutou isso e falou: Não, pera. Não, tem alguma coisa errada aqui. Eu descobri, eu sou do lado do vilão. Eu lutei pelo outro Deus. Eu passei a minha vida inteira matando e perseguindo os seus súditos. Eu não mereço piedade, eu não mereço compaixão, eu não mereço nada de bom. Você tem que me dar um castigo, você não tem que me dar uma terra para eu ir morar e ser feliz. O que que tá acontecendo aqui? E aí? Olha que genial, você escrever isso para uma criança entendendo a cabeça dela. Aslan falou o seguinte: todas as noites você rezava, todas as noites você rezava e você até imaginava o Deus Corvo lá, né? Mas você rezava com bons sentimentos, pelo bem da sua família, pela felicidade da sua família, pelo bem do seu povo, pela felicidade do seu povo, para que eles tivessem o necessário, para que eles tivessem paz e segurança. Toda vez que você emitia essas boas vibes, né? Tô usando vocabulário. Toda vez que você emitia essa energia chegava até mim. Assim como muitos dos súditos do reino Deká, quando tinham sentimentos ruins, que eram de maldade, de extermínio, de tortura, né? Toda vez que eles tinham esse tipo de sentimento, ele era direcionado pro outro, pro Deus Corvo. Né? Então, você não tem culpa de não saber qual era o lado certo porque você realmente acreditava que você lutava pelo lado certo. E por isso eu te perdoo, porque todas as vezes que você rezou com bons sentimentos, ele chegou até mim. Bonitinho, né? Bonitinho. Eu tô querendo falar sobre religião com isso? Não, não tô querendo falar sobre religião. O que eu tô querendo dizer é que, assim, não importa de que lado, em que território, em que país, você sempre vai ter pessoas bem intencionadas e vai ter pessoas mal intencionadas. Dos dois lados. E o que você tem, na verdade, é uma divisão de pessoas que foram convencidas por propaganda eleitoral ferrenha do que é certo. Então, um dos lados fala que determinado sistema político com determinadas prioridades e com determinada administração é a coisa certa a se fazer. E eles dedicam 10, 5, 2%, talvez 1%, 0,5% talvez do tempo de fala que eles têm a pregar o que é certo. E 99,5, 99,9% talvez, do tempo de fala deles, eles dedicam a falar mal do outro. Porque se você olhar todos os partidos, nenhum tem projetos muito bons, nenhum tem propostas muito boas, porque nenhum tem uma solução, porque se houvesse uma solução fácil e aplicável, essa solução já teria sido implementada e aí já estaria tudo bem. O que acontece é que ele precisa do seu voto e ao invés de te mostrar maneiras de administrar o nosso país, ele fica criticando o que o outro faz. E aí o outro, o que ele faz? Ele fica rebatendo o argumento
Não, ele não fica justificando o argumento, porque é injustificável. E aí o que ele faz? Ele ataca o comportamento desse daqui. E é desse jeito que a gente faz política. A gente fica atacando o comportamento do outro, a gente fica atacando a burrice do outro, a gente fica atacando a estupidez do outro. E aí, quando você acredita que realmente o outro lado é 100% vilão, que ele é irracional, que ele não presta, que ele não dialoga, que ele não isso, que ele não aquilo, que ele é fascista, que ele é não sei o quê, você se torna igual, né? Porque você também pediu o diálogo. Se você tá aqui e odeia quem tá lá e não conversa com eles porque eles não prestam, você tá sendo igual eles que não conversam com você porque eles acham que eles não prestam. E assim, sem diálogo não se resolve, não se amadurece nenhuma solução, não se resolve nenhum problema. É, você, adolescente que vai votar pela primeira vez agora, talvez você tenha escutado uma mentira de que você exerce a sua cidadania quando você vota, que é na hora do voto que você tem a oportunidade de fazer alguma coisa pelo seu país. E na verdade eu acho que, sinceramente, seu voto vale muito pouco. É porque ele vai colocar um dos elementos que estão de conchavo aqui, né, no poder, e esse cara vai ter mais poder de barganha sobre os outros, que não necessariamente e não necessariamente vai ter autonomia para fazer um bom trabalho, por mais bem intencionado ou determinado que ele esteja. A nossa maneira de fazer política deveria ser diferente. A gente deveria parar de criticar quem está do outro lado, parar de condenar o tempo inteiro e ficar falando que esse cara é feio, bobo, cara de mamão, que a outra é feia, é gorda, bigoduda. Você deveria parar de atacar o comportamento do outro, a maneira de pensar do outro e falar: espera, vamos conversar para ver como é que a gente, o que a gente tem de recurso e como é que a gente pode aplicar. Gente, isso é o básico de política. Se você fica falando que determinado partido político não presta, se você fala que você tem certeza absoluta que determinado partido político não presta e não sabe nem qual é a receita e qual é a despesa do seu país e onde é que esse dinheiro está sendo aplicado, de que forma e que resultado está dando, você não tem direito nem de participar desse debate. Se você sabe, se você tem certeza absoluta que determinada PEC é boa ou é ruim, mas não sabe o que está escrito nela, você está sendo usado como massa de manobra. Aliás, você pode estar muito bem sendo usado como massa de manobra daquele cara que usa como campanha dele a luta contra o uso do discurso político como massa, né, para usar a população como massa de manobra. O cara que acusa os outros partidos de fazer isso, ele pode estar fazendo isso com você e você não pode, e pode não estar percebendo. Você pode estar cheio de ódio por outros partidos e seguindo um que faz exatamente a mesma coisa. E na verdade, o que a gente deveria fazer? A gente deveria parar e falar: escuta, que bosta, né? Pegou fogo no prédio. O que a gente pode fazer a respeito disso? Aliás, o que a gente pode fazer em relação à falta de habitação em primeiro lugar? Eu estou dizendo que vai ter uma solução? Não. Mas pelo menos você tem que ter profundidade no debate. Profundidade e conhecimento do debate, e você tem que entender em detalhes porque é que não dá para solucionar esse problema. Só que hoje, no nosso país, isso não acontece, porque as pessoas, elas não vão, elas não se aprofundam no problema, elas ficam brigando na superfície porque elas se convenceram de que elas têm aqui partidos ridículos, inimigos, estupradores, maus, perversos, fascistas, que elas têm que destruir. E elas dedicam o tempo delas a essa luta que nunca vai para a discussão do problema que está acontecendo de fato. Isso é muito triste, gente. Isso é muito triste. E mais uma coisa que eu quero que você saiba, adolescente: você não precisa ter convicção de nada. Embora muita gente cobre o posicionamento, porque quando chega um general de cada lado e pergunta para você, soldado, de que lado você tá, você tem que tomar uma decisão e tem que ser rápido, né? Porque assim, na hora que você vai falar que você é daqui, o cara daqui vai te dar um tiro. Você não precisa necessariamente aderir a um desses lados e aceitar 100% do discurso daquilo que é dito. Você pode, talvez, escutar os dois lados e ver o que eles têm a dizer, e perceber qual é o ponto de cada um, e no final falar: puta que bosta, a gente tem problemas que realmente não dá para solucionar e a gente tem que pensar em outras formas de solucionar isso. O diálogo, na verdade, ele deveria estar em torno da geração de riqueza. Porque aqui você vê uma gente que está sofrendo absurdamente, porque esses caras, eles estão se matando de trabalhar e não estão conseguindo pagar as contas básicas dele.
Só que aí, como ele não tem profundidade, ele não tem conhecimento de quais são as coisas que impedem que ele trabalhe, se esforce, se mate e seja recompensado por isso, ele acha que ele não é recompensado porque o dinheiro dele está sendo dado para os pobres, quando na verdade não é isso. Vai ver o lucro do Itaú no primeiro semestre desse ano até agora. Vai ver todas as concessões que foram dadas. Então, ao invés de você estar querendo tirar os R$ 400 do cara que, né, que teve a casa que dele, que não era dele, queimada e não tem para onde ir, você pode se aprofundar um pouco mais no diálogo e ver o que é que a gente poderia fazer no nosso país para que nos fosse permitido gerar riqueza, para que a gente pudesse ter para nós e então conseguíssemos distribuir para os outros que não têm condições de gerar essa riqueza. Sem que eles fossem vistos como exploradores e nós como idiotas. Porque se você não consegue perceber que alguns de nós têm condições de trabalhar e têm empregabilidade, têm condições de desempenhar tarefas bem remuneradas e que outros, por mais que se esforcem, não têm como chegar nesse ponto, então você precisa estudar um pouco mais e entender um pouco mais a nossa população. Eu não estou dizendo que é responsabilidade sua carregar essas pessoas nas costas, mas a gente tem que conversar para ver como é que essas pessoas serão tratadas. Porque não é justo falar, não, eu pago imposto e eu não quero que o meu imposto seja dado para que essas pessoas comam. Não, deixa morrer de fome, taca fogo nelas. Não é desse jeito. Tá? Mas também não dá para radicalizar e falar tem que pegar o dinheiro de todo mundo e dividir e repartir igualmente para todos, mesmo que eles não façam nada. Também não é aí. Só que esse ódio e esse diálogo raso, ele só acontece na superfície. E a gente só não se aprofunda porque a gente não para para conversar e não para para estudar e não para desenvolver o diálogo para ver soluções possíveis onde a gente pode chegar. Uma outra coisa que eu vi essa semana foi isso daqui e foi uma coisa que me deixou, cara, muito triste. Na verdade, isso daqui eu já achei meio esquisito, mas assim, o diálogo e a enxurrada de comentários que decorreu disso daqui, porque você via lá, se coloca um adolescente numa sala de aula, deixa ele lá estudando um monte de coisa, você faz ele sofrer N coisas e aí depois você tenta convencer o cara que ele vai ser feliz depois que ele sair de lá. E as pessoas se posicionavam nisso, é verdade mesmo, a gente não tem que ir para escola, o que não faz o menor sentido. E outras pessoas dizendo, vocês são todos uns leite com pera que não querem se esforçar, vocês são um bando de vagabundo que não quer estudar, e também não é o caso. Então esse territorialismo, esse negócio de dividir as pessoas em grupos, em massas, e querer saber exatamente o que esse lado aqui é, e vilanizar a imbecilidade, o fascismo desse lado aqui, é muito simplório e não é desse jeito que as coisas acontecem. E você tem que se aprofundar e tem que tentar entender o que é que essas pessoas estão querendo dizer. Então você tem um lado que está querendo dizer, cara, tô me esforçando pra caramba, mas eu não vejo luz no fim do túnel. Eu não acho que estudando todas essas matérias eu vou estar preparado para o mundo. E eles têm um ponto em dizer isso. E do outro lado, você tem gente que diz que é impossível você criar uma sociedade toda colorida, onde todo mundo faça exatamente o que ama e que todo mundo viva feliz. E de fato não dá para você criar uma sociedade onde 100% das pessoas trabalhem com coisas que elas amem e ainda assim o país seja rico, porque o trabalho sujo, o trabalho ruim, o trabalho pesado, o trabalho perigoso vai ter que ser feito por alguém. Não necessariamente todas as pessoas vão conseguir ser felizes na carreira delas. E a vida de todo mundo não é para ser 100% maravilhosa durante 100% do tempo. Então, que cada um trabalhe duro, que faça sacrifícios, mas que seja recompensado por isso. E você está vendo que o que os dois grupos querem é exatamente a mesma coisa? Os alunos, eles não estão querendo dizer que eles não querem estudar, eles querem estudar coisas que os preparem para a vida, que os preparem para o mundo, porque o nosso modelo educacional não faz com que você se sinta preparado para a realidade que você vai ter que enfrentar depois da escola. O que não significa que você deva se rebelar contra o ensino e ficar em casa assistindo só Twitch e se educar disso. Também não é assim. Você tem que se preparar e você tem que. Só que para isso a gente tem que entender a nossa sociedade, entender quais são as necessidades do mercado de trabalho, para onde que a gente está indo e como é que a gente vai gerar riqueza no futuro. Tá vendo que está tudo muito interligado? É por que que as pessoas estão surtando nas grandes empresas por inadequação?
por sentimento de pela síndrome de impostor, porque o tempo inteiro elas estão sendo cobradas coisas que elas simplesmente não têm como oferecer, porque elas não foram preparadas para isso. Todos os nossos problemas que estão fazendo todo mundo enlouquecer e querer sair matando todo mundo que pensa do contrário e está votando no outro partido, todos eles estão muito interligados e a gente deveria resolver isso juntos. Então, com um vídeo de quase meia hora que eu não queria ficar, que ficasse com esse comprimento, eu quero encerrar dizendo: você não precisa saber como se soluciona o problema, mas você deve pelo menos tentar analisá-lo num diálogo mais aprofundado, de maneira mais detalhada, e não presumir que está tudo errado porque você tem um outro partido que só faz bosta. Até porque, se eu entregar um exército de 200 mil homens para você invadir o território do lado, não é porque você sabe que o general atual tá fazendo merda que você vai saber exatamente como se faz certo. O que mais a gente tem são jornais, revistas, meios de comunicação e jornalista especializado em apontar o erro e dizer como tá uma merda. Mas se você pegar esse cara e colocar como presidente, talvez ele não saiba para onde é que ele vai andar, talvez ele não saiba nem como é que ele vai falar com você. Então não seja mais uma pessoa que só sabe apontar tudo que está errado, mas não consegue começar a apresentar uma solução. E tudo bem se você não souber, eu também não sei, mas a gente precisa ter isso como meta. A nossa meta como cidadão não deveria ser votar no cara certo, deveria ser discutir entre nós qual é um caminho razoável a se seguir e exercer pressão popular no governo já vigente para que a gente chegue em algum lugar. É assim que a gente deveria fazer política. E não tolerar os próximos anos até acabar o mandato para votar num cara que pode talvez ser o Messias, só que não vai ser ele, vai ser igual a todos os outros que já passaram. Fica aqui a reflexão. Eu vou voltar para a cama e vou tentar dormir porque eu tenho que levantar daqui 3 horas e meia. Grande abraço, até a próxima.